is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Segmento, como eu falei que eu ia fazer um vestido dessa blusa, desse bolero, então vamos fazer, tá? Eu vou fazer uma blusa mais comprida e depois vou compridar mais o vestido. Ó, sobrou isso aqui ainda, fiz tanta coisa, como vocês já viram. A cor da linha é essa aqui, quer ver, ó? É porque às vezes não tá pra ver. Aí, tô crendo que dá pra fazer o vestido, olha. Até ali na coxa, abaixo do joelho, em cima do joelho um pouco. Então, vamos seguir fazendo. Depois que a gente fez a blusa, ó, bolero. Agora, a gente segue aqui, ó. Então, amores, faço aqui, né, três correntinhas que equivale pro ponto alto. Mais uma, duas, três de separação. Tá? Aqui a gente fez, ó, três. Então, ó, pulo uma, na segunda correntinha eu faço mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas de separação, pulo uma correntinha, na próxima, na segunda, faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pulo um ponto, uma correntinha, no próximo ponto alto. Três correntinhas, pulo uma, na próxima, um ponto alto. A saia eu fiz com quatro correntinhas aqui em cima. Mas o bolero eu fiz só com três correntinhas. Então, a gente vai seguir aqui, ó. Primeiro eu vou fazer uma blusa. Vou dar um segmento aqui. E vou tirar foto para vocês verem cada comprimento. E nesses comprimentos a gente pode estar fazendo aí criação de peça. Um exemplo, uma blusa, um vestido. No final é um vestido, tá, gente? No final ele vai ficar um vestido. Aí vamos fazer dessa forma. Três correntinhas, um ponto alto. Três correntinhas, um ponto alto. Até onde você quiser. Certo? Primeiro vamos fazer uma blusa, depois o vestido. Eu vou. Cada etapa eu venho aqui pra mostrar. Desculpa. Cada etapa eu venho mostrar pra vocês aqui de como tá ficando o tamanho. Quando ficar uma. Um exemplo, a mini blusa, depois ali do seio, eu vim mostrar pra vocês. Quando tiver ali
entre o quadril, a cintura e o quadril, eu venho mostrar pra vocês. Quando tiver um vestido, vou mostrar pra vocês também, que é o nosso grande final. É o vestido. Até essa linha acabar. E assim a gente vai seguindo, ó, três correntinhas, pulo uma, na próxima, um ponto alto. Três correntinhas, pulo uma correntinha, na próxima, um ponto alto. E a gente intercala o ponto, né? Ele não é em cima um do outro, ele é intercalado, como se fosse tijolinho, né? Tijolinho a gente coloca assim, tijolos. Então é isso. Vou dar andamento na peça e vou mostrar pra vocês. E como é o meu tamanho, eu vou vestir pra vocês verem todo o processo, tá bom? Então, amores, ó, voltando aqui, ó. Uma outra opção. Ó. Com uma blusinha até abaixo aqui do seio, tá vendo? Aí nós vamos. Eu vou descer mais. É quando tiver aqui, ó, na cintura, eu vou voltar com vocês, tá? Porque depois aqui da cintura pro quadril, a gente tem que fazer uns aumentos, né? Pro quadril, que vai ser o vestido. Ai, gente, já tô vendo, vai ficar lindo, hein? Então, já já eu volto. Olha, amores. Agora, ó, com uma blusa com manga, olha. Tá vendo? Como eu falei pra vocês, a gente vai crescendo até formar um vestido, gente. Olha que maravilha. Aí agora. Vamos fazer o aumento, porque aqui já tá bom. Agora vai vir a parte do quadril, certo? Ó, que a cintura, o ossinho aqui já começa o quadril. A gente tem que fazer do tamanho do quadril agora. Eu vou fazer o aumento pra gente chegar no quadril. Tá? E aqui, amores, ó. Vamos continuar crescendo para virar um vestido. Aí aqui vamos fazer uns aumentos. Aqui eu vou fazer um aumento logo aqui que a gente tá no meio, ó, separa o meio certinho, então seria aqui, e o aumento eu vou fazer um ponto V. Então, aqui, ó, como a gente fosse fazer normal, a gente vem aqui, ó, faz uma, duas, três correntinhas e faz um ponto alto no mesmo ponto alto. Que aqui vai ser um aumento, certo? Ó, quando a gente vem fazendo aqui, ó, vai vir fazendo aqui, daqui pra cá e daqui pra cá. Então, já vai ser um aumento. Aí que eu vou fazer normal, né? Duas. Três correntinhas, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Três correntinhas, pulo. Uma correntinha, faço um ponto alto. É que eu vou seguindo normal.
Venho aqui. Faço uma correntinha. Vou pular aqui três. Na terceira correntinha eu faço um ponto baixo. Três correntinhas e eu vou seguir. Só que aqui eu vou fazer na próxima carreira. Eu fiz na frente, um aumento. Agora, vou vir aqui. Ó, no canto, vou fazer um aumento. Aí, vou aqui no meio. Vou contar quantos pontos vai ficar, ou pontos vai ficar, ó. Espaço, se vai ficar de um lado, do outro. E vou tornar a fazer o ponto V, que é o nosso aumento. E aqui na quina, novamente, eu faço outro ponto V, tá? Que é o aumento. Aqui. Vou contar quantos tem aqui, vou marcar. Então, aqui, ó, marquei, ó, a lateral. Ó, a lateral aqui, a lateral aqui. E o meio. Aí, aqui, ó, vamos fazer normal. Quando chegar aqui, a gente faz o ponto V, que é o aumento. Venho aqui, quando chegar aqui, eu faço o ponto V, porque ele vai ficar, tipo, na mesma direção, certo? Ó, aí, aqui, vamos. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Cheguei na marcação. Aí, fiz aqui, ó, duas, três correntinhas. Venho dentro do mesmo ponto alto aqui, ó. E faço mais um ponto alto, formando assim o ponto V e o aumento. E aí, eu vou seguir uma, duas, três correntinhas. Eu vou seguindo, fazendo meus pontos. Vou fazer dessa forma até chegar aqui novamente, ó. Aqui já é atrás. É que eu vou fazer o ponto V. Chegar no marcador, eu faço ponto V. Aí, quando chegar aqui nesse ponto V, quando a gente fechar a carreira, desculpa, a gente vai medir aqui, ó. A gente precisa chegar ao tamanho do quadril. Ó. Tá vendo que vai começando a folgar? Ó. A gente precisa chegar ao tamanho do quadril. Então, o quadril é 100. Então, tem que ter 50 centímetros assim, hein? E do outro lado, 50. Então, aqui, ó, já tá dando 46. Não precisa esticar, não, gente. Deixa assim, ó, normal. Ainda vamos fazer o ponto V aqui, o aumento aqui no canto. Então, ainda vai crescer. Vai crescer mais. Tá? Então, acho que só essa carreira de aumento agora já vai ficar ótimo. E aí, a gente vai crescer normal. Tá? Sem fazer mais aumento. Aí, você vai ver, fazer dessa forma aí. Por todo o trabalho. Eu volto quando eu terminar essa carreira de aumento. Aí, amores, em cima daquele primeiro ponto V que a gente fez, porque só a frente ficou a primeira carreira com ponto V, certo? Porque foi a partir do momento ali que eu tava terminando a carreira, eu já fiz um aumento, certo? Ó, aí quando eu cheguei aqui, cadê, gente? Aí do outro lado, ó, em cima, a gente vai fazer aqui, ó, três correntinhas e vai pular aqui uma correntinha, e na próxima aqui, ó, que é na segunda correntinha, eu faço um ponto alto. Então, aqui já é o nosso, já tem pontos a mais aqui,
Aí venho aqui, pulo uma correntinha na próxima, um ponto alto. Tá vendo? Estamos fazendo dessa forma porque a gente começou de cima para baixo, né? Quem for fazer a saia pode também começar por baixo, começar da saia e vir subindo como vestido. E a gente vai seguir normal, ó. Então, em cima do ponto V vai ficar dessa forma. Aí aqui, ó, vamos ver se já dá o tamanho do quadril. Na verdade, tem que ser na próxima carreira, eu acho. Vamos lá, deixa eu medir aqui. Ó, 50 centímetros, já deu. Ó, sem esticar, sem nada, só colocando. Então, você vai ver... Ó, você vai fazer dessa forma até você ver que ficou do tamanho do quadril, tá? Ó, no meu caso, fiz uma carreira só de ponto V. Quando eu for fazer a próxima aqui, ó, que vai ser do jeito que a gente fez aqui em cima, ela já vai crescer um pouquinho. Aí já vai ficar maior um pouquinho do que o quadril. Vai ficar maior em uns 5 centímetros. Não tem problema, né? Porque aqui a gente fez em cima do primeiro ponto V. Aqui, pra mim não ter que cortar a linha, tá? Por isso que eu fiz isso. Aqui, ó, a gente já vai ter um aumento. Então, vai dar uma crescidinha de 5 centímetros. Então, eu acredito que vocês aí também, com o ponto de vocês, vai ser a mesma coisa. Caso não dê uma ou duas carreiras o centímetro que você precisa, aí você só cresce da lateral. Você só faz mais um aumento na lateral aqui, ó. Tá? Não faz aumento no meio. Que é pra não ficar vendo essa parte aqui, né? Mostrar demais esse ponto V, ó. Então, você faz um aumento só de um lado e do outro, até você obter o quadril. Tá? Aqui, ó. Então, agora, a gente vai seguindo dessa forma, normal agora, até o comprimento que vocês quiserem. Minha linha, eu tenho isso aqui ainda, ó. Então, eu quero uns 3 dedos, 4 acima do joelho. Eu vou fazendo e vamos ver. Quando ele estiver ali no meio da coxa, eu volto para mostrar para vocês também que é a forma do tamanho que você pode deixar. Você pode deixar depois do bumbum, né, com uma saída de praia. Isso pode ser um vestido, saída de praia. Você pode botar depois do bumbum, no meio da coxa, acima do joelho, longo. Então, eu vou crescer até essa linha terminar. Até ela acabar, vamos ver onde, até onde ela vai, tá bom? Se der lá embaixo, amém, tá? Que depois eu vou usar como saída de praia pra mim, tá? E se eu colocar um vestidinho, né? Tipo como se fosse um forro, já dá um vestido também pra você sair aí a hora que você quiser. Então, ele dá pra você usar de duas formas. Já volto. Aí você segue, ó, fazendo normal. Quando chegar aqui no ponto V, a gente repete. Faz dessa forma aqui, ó. E aí pronto, aí é só crescer agora. Olha, amores, onde tá o vestido. Como eu falei pra vocês, né? Aqui já tá abaixo do bumbum. E já perto da cor. Olha atrás como é que tá. Como eu falei pra vocês, ó. Vocês vai fazendo, né? Vê aí até onde o cliente quer, né, ó. Aí a linha, ó, ainda tem um pouco. Aí eu vou terminar. Gente, é muito lindo. Esse vestido há várias possibilidades. Olha, tá muito lindo. Olha, amores, aqui, ó, fiz o detalhezinho.
Terminei o comprimento. Ó, ficou aqui depois da coxa um pouquinho, perto do joelho. Vou mostrar pra vocês como é que eu fiz aqui o acabamento, ó. Falta aqui, ó. Gente, tô apaixonada. Vou virar atrás pra vocês verem. Fiz na calça aqui um fio dental. Olha. Um luxo. Então, vidas, como vocês já viram, terminamos a belezura. Gente, a cor dele é essa aqui, ó. Quando a gente faz assim, fica mais claro. Aí, também coloquei aqui, ó. Tem a opção de você colocar cordão ou não. Olha, como eu fiz passo a passo com vocês, tipo assim, mostrando o tamanho que foi ficando. E aqui no final, ó, coloquei, fiz o acabamento, fazendo tipo um ponto dobadinho. Peguei essa linha aqui, ó. É quase da mesma cor do vestido. Fiz o cordão, coloquei um pompom, fiz um pomponzinho aqui no... na ponta do cordão. Aí em cima aqui, ó, na gola, fiz também, ó. E é dessa forma que eu vou mostrar pra vocês aqui como que eu fiz o acabamento. Então, vai pegar aqui, ó. Vou fazer tipo um ponto dobadinho todos os lados, ó. Vou vir aqui, colocar essa linha pra cá, faço um ponto baixo. Aí, vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro novamente, faço um ponto alto. Vou deitar aqui, ó, no ponto alto próximo, faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas, venho dentro e faço um ponto alto. Novamente, ó, no próximo espaço, faço um ponto baixíssimo, três correntinhas, ponto alto. Próximo, venho, deito o ponto, tá vendo? Então, vou fazer dessa forma nas duas mangas, embaixo do vestido e na gola, tá? Terminei aqui, ó. Fiz uma correntinha, puxo. Aí, eu vou encontrar essa linha que eu terminei aqui, ó, com a que a gente começou. Vou unir a ponta. Fugiu. Vou esconder, cortar. A gente dá um nó aqui. Corta e vai ficar escondido. Ó. E assim, ó, tá pronto o nosso acabamento. Olha que coisa linda. Espero que vocês tenham gostado. Tá? Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha. Vou fazer o short, vou fazer a calça nesse ponto. Tenho certeza que vocês vão gostar. Olha. Ficou perfeito. Olha, eu coloquei o cordãozinho aqui, ó. Olha como ficou também. Pode usar assim, com cordãozinho, se você quiser. Ó, várias possibilidades. Então é isso. Nosso body. Deu a opção pra vocês. Body. Blusinha. Né? Cropped, blusinha, depois vestido. Serve como saída de praia e também serve como usar em outras ocasiões que não seja na praia.